Eu não tenho sossego na vida. Olha só. Isso tem alguma lógica? É assim mesmo. Cria gatinho. Xanuco, que você tem fazendo um baguncinha, meu bem? Xanuco, por que você tá fazendo um baguncinha, meu bem? É, meu amor, tá frio hoje, tá? Tá chuvoso, está com frio, meu bem. Tá procurando uma nova caminha, é, Xanuco? Xanuquinho! É, meu filho. Você não tem vergonha na cara, não? Tanto de puleirinho que tem para dormir, vai aí na gaveta. Que é melhor. Quem é que viu?